eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top neste domingão, dia 19 de setembro de 2021, começando muito bem a semana aí. Galera, atendendo a vários pedidos, inúmeros pedidos, eu vou estar mostrando novamente que continua funcionando o método da gente estar adquirindo os respiradores coloridos, os respiradores modeds. E para fazer isso, a gente necessita de ter este respirador amarelo. É, você não sabe como pegar? Pois bem, galera, eu trouxe aí na semana passada o método da gente estar obtendo este respirador amarelo, que é em uma missão lá do cassino. Exatamente. Vai valer pro PS4, PS5, Xbox. Tá, galera? E este método de estar fazendo os respiradores modeds só existe essa maneira, fazendo com dois consoles ou com a ajuda de um amigo de inteira confiança, pois temos que mandar, né, login e senha para que ele possa estar fazendo isso aqui. Eu estou aqui em frente à loja de roupas, né? Ou melhor, à loja de máscaras, é onde tudo vai acontecer, porque antes, para passar, né, a textura, tá, galera, olha só, antes de tudo, tá, este respirador padrão, que é o amarelo, eu vou colocar no C1, vou denominar no primeiro slot como C1, feito isso, a gente vai vir aqui nas máscaras de esqui, tá, e vamos até a máscara de número, vamos lá, 92, é a Big Ness laranja. Esta máscara Big Ness laranja vai dar o respirador modded preto. É modded, tá, galera? Não é igual aquele que a gente compra na Harmonation, não. Ok? Esta Big Ness azul vai dar o respirador amarelo. Não precisa, né? Porque, obviamente, a gente vai necessitar dele para estar fazendo isso. Ok? Esta aqui, que é a cor magenta ou rosa, vai dar o respirador azul. É o que eu vou estar fazendo aqui para vocês. E este Big Ness amarelo, tá? Esta máscara vai dar o respirador laranja. Exatamente. Ok? Anotem tudo certinho, tá? Porque é simples e fácil. Então eu vou colocar essa Big Ness magenta ou rosa e vou colocar aqui, ó, no console 2. Vou denominar, tá, no segundo slot como console 2 ou amigo, tá, galera? Tanto faz, eu porque vou fazer com dois consoles aqui, ok? Precisamos estar em última localização, não se esqueça deste detalhe aí, tá, galera? É muito importante. E vamos colocar aqui, ó, vamos voltar para o respirador padrão. E vamos necessitar de ter o paraquedas padrão. O método é como se fosse o mesmo de fazer calças, né? Calças coloridas raras, que eu já trouxe aqui também. O amigo ou o segundo console já tem que ter feito todo o processo. Já está lá no modo história, pronto para entrar na minha sessão. Então, assim que eu ligar o paraquedas, né? Que aparecer a bolinha laranja carregando no canto inferior direito, ok? A gente vai fazer o seguinte, galera, olha só, liguei, a bolinha carregou, coloco setinha para baixo, venho no Franklin e ativo o Netcut neste momento e vamos aguardar 13 a 14 segundos. Passou os 13 a 14 segundos, eu aviso o amigo ou o segundo console e aí sim ele já vai logar na minha conta. Pra quem não sabe, o segundo console entra por causa do Netcut, tá, galera? Que vai fazer todo este processo aí, ok?
passado aqui os 14 segundos, tá galera, olha aí, eu só vou mostrar essa parte para não comprometer mais ainda, né? E aí, chegou aqui, tem que ser rápido, aperta o menu de interação, o estilo, venha no C2, coloca o traje, coloca o paraquedas, a bolinha carregou no canto inferior direito, setinha para baixo, venha no Franklin, confirma, vai pras nuvens, e aí ele me avisa assim que subir pras nuvens, eu só venho aqui e retiro o paraquedas, ou clica em cima do C1, ok? A bolinha carregou, tem que parar de carregar, tá galera, no canto inferior direito, olha lá que parou pra mim, é porque vai dar certo, com certeza. E aí a gente toma o alerta, obviamente, porque caímos para o Xbox. Este tempo é ilimitado, né? Não tem este tempo limite que tem para o PS4 e para o PS5, né? Enfim, vamos logar novamente aqui na conta, porque a gente caiu, lógico, né? A sessão com a PSN foi desconectada. Confirmem, a gente será mandado para o modo história. E um detalhe, atente-se a isso aqui. Chegou no modo história, assim que for fazer uma sessão de convite, olha só que as letrinhas têm que estar completamente brancas. Olha só, eu tive que esperar alguns segundos para que isso acontecesse, tá galera? Se isso não acontecer, feche o jogo, volte, crie uma sessão de convite que vai dar certo, tá bom? E aí, a gente só espera e aguarda chegar na sessão, né? Se tudo deu certo, obviamente, que vamos aparecer já com o respirador modded na cor que eu fiz, que foi o azul. Ok, galera? Olha aí que insano. Vou mostrar aqui na loja de máscaras e... BAM! Está aqui o respirador modded azul. Não vou mostrar os outros, porque o método é válido para todos aí, tá galera? Para todos os, todas as cores, é só trocar a máscara Big Ness, tá ok? Então, espero que vocês tenham gostado dessa dica que continua funcionando e atendendo a vários pedidos, tá galera? Salvem, tá galera, em qualquer slot antes, para depois vocês estarem passando para o traje que desejar estes respiradores modders, ok? Um ótimo início de semana para todos, que papai do céu abençoe a todos vocês aí, tá galera? A única coisa que eu peço é o like para vocês estarem nos ajudando sempre a divulgar o nosso canal por este mundão afora, ok? Galera, tamo junto, e até a próxima, e a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto. I'm gonna let you ride the road.